mostrar pra vocês. E fazer algumas considerações, tá? Vou deixar aqui embaixo o link de onde eu comprei esse aqui. Sempre se inicia da esquerda pra direita. Esse aqui vieram, são três rolos grandes e como faltou um pedacinho, ele fez sobre medida, ficou ali um quarto rolinho ali, bem pequenininho. Então assim, ó, tu coloca primeiro bem pequenininho lá em cima, depois a gente vai colocar roda-forro e tal, né? Mas tu coloca bem pequenininho lá em cima, tu descola, né, bem pouquinho, quero dizer, e coloca lá em, cola lá em cima. Aí depois tu vai descendo com um cartão de crédito, sabe? Porque a gente normalmente não tem em casa aquelas espátulas, né? Desce com cartão de crédito, assim, aos pouquinhos. Pouquinho, pouquinho. Aí vai tirando a cola atrás, que isso aqui é papel de prédio adesivo, né? Tu vai tirando o papel atrás e vai descendo aos pouquinhos. Na emenda que tem que cuidar, ó. Quanto deixar maior, melhor, tá? Mais sobreposto, melhor. Porque senão pode acontecer de lá embaixo... começar a inclinar aqui na emenda e ficar faltando lá, sabe? Então, se inclinar um pouco e tu deixou bastante aqui, não vai nem pra perceber. Então, é melhor que seja bastante, que nem aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Dá pra ver se aqui é a emenda, ó. É melhor que seja bastante, porque daí se inclinar um pouquinho, sabe? O papel começar a vir assim, um pouquinho lá embaixo, não vai faltar, não vai ficar parecendo a parede. É só isso, as recomendações, assim, que eu notei, sabe? E é muito fácil, gente. Lógico que tem um MDF aqui atrás, tá? Não é a parede. Porque na parede é muito difícil de colar, e no MDF cru... Sem nada, né? Nele, é muito facinho, sabe? E pra fazer a emenda também aqui, ó, foi bem fácil. Esse que era pequeno, eu iniciei até aqui do meio. Esses daqui, ó, que é a emenda. Eu iniciei aqui a colar o papel. Descolei lá de baixo primeiro o adesivo atrás e grudei aqui. Aí depois que eu acertei aqui, eu colei lá embaixo... E daí, com um cartão de crédito, a mão e o cartão de crédito. E depois fui descolando e colando em cima. E deu certinho, gente. Facinho, facinho. E fica a coisa mais bonitinha, né? Depois eu vou mostrar pra vocês. Quando tiver todo pronto o quartinho, eu mostro pra vocês. O bercinho acho que vai ficar aqui, ó. A árvore vai ficar tipo com uma cabeceira do bercinho, sabe? Acho que assim vai ficar melhor, não sei. Vamos ver. Beijos.